você está lesionado, pessoal, você já fica desmotivado, você fica para baixo, você não quer seguir nenhum plano alimentar, você não quer manter a sua alimentação, você quer comer coisas diferentes. Começa a ter aí um ganho de peso, isso é importantíssimo vocês entenderem. Quando você está parado, você come. Se você manter a mesma alimentação do que antes, você vai ganhar peso. Porque é sempre do que eu falo, né? Os corredores gastam muita energia. Então precisa comer a mais mesmo, porque gasta muito. 3 mil, 4 mil calorias é muita coisa. Então você tem que comer a mais. Agora, se você não está correndo, você não está gastando isso. Então você não tem que comer a mais. Só que você está em casa sem fazer atividade física porque você está sentindo dor ou está lesionado. E aí você fica naquela, poxa, eu queria correr, você fica ansioso, você fica estressado. Aí você vai comer, começa a comer as bobeiras. Pede lanche direto, pede pizza, aumenta o consumo de álcool, começa a consumir mais doce. E não tá queimando, não tá gastando aquilo. E esses alimentos piora. Piora. Então, se você, nesse exato momento, está passando por um período de lesão, entenda, quanto mais bobeira você comer, mais lento vai ser sua recuperação. Porque esses alimentos, eles são inflamatórios.